Aqui eu gravei o deck que tava com a mesa, com os banquinhos, com as cadeirinhas. No final da gravação, quando eu limpei a casa, eu mostrei o deck e já tava sem a mesa porque eles tinham tirado. Essa gravação foi um dia antes e a limpeza foi no outro dia. Aqui eu estava cortando as eras porque ela já estava entrando para dentro do basculante. Cada vez que abria é um trabalho. Então eu tive que dar um pouquinho, apodar elas para poder conseguir abrir bem, para poder lavar. Darkest blue, laughing loud without a care. You and me, the perfect pair. Headlights shining just for us. World belongs to us, no fuss. Moonlit skies, we're hand in hand. Wanderlust, we understand. Just for us, world belongs to us, no fuss. Moonlit skies, we're hand in hand. Wanderlust, we understand. Midnight drive, come alive. Come alive. Vou feel na janela. A coberta daqui tá lá, as duas cobertas lá no solzinho. Plays our favorite song. We sing loud, we sing along. No maps, just the open road. Together sharing stories told. Midnight drive, we come alive. Cruising roads, we feel the vibe. Cruising roads, we feel the vibe. Every mile, just you and me. Dreams beneath the tree. Street signs blurring on our review. In the sky, the darkest blue. Laughing loud without a care.
Todos os decks, tanto em cima quanto embaixo, eu faço 2 a 3 vezes o pano, no mesmo pedaço. Cada pedacinho eu vou passando em 2 ou 3 panos. Na gravação, às vezes eu mostro só um, às vezes mostro 2. Aqui eu limpei todo o chão, recolhi a roupinha que eu tinha estendido segunda, que eu gravei para vocês também no início. Aqui passei um olhinho. Aqui botei a capa do sofá, que eu tinha lavado. Limpei tudo isso aqui, um pouco eu mostrei pra vocês, passando o óleo. Aqui também, ali tá minhas coisinhas. É isso galera. Tudo limpinho o banheiro, como vocês viram, passo a passo. Né, o vasinho, botei produto. Tá tudo limpo, lavei lá também. Aqui eu vou deixar aberto, né? Aqui eu tinha botado a roupinha na janela, eu limpei por fora a janela. Botei, né, as coxas pra pegar um sol. Só não gravei nada aqui, mas tá tudo ok. Aqui na sala, eu limpei isso aqui, que eu gravei pra vocês, né? Porque eles acenderam a lareira, sei lá como é que se fala o nome. Não ficou perfeito, né? Mas a única parte que eu gravei aqui na sala, mas a sala tá ajeitadinha. A parte da cozinha eu limpei o fogão como vocês viram, guardei um titiquinho de louça. Tinha louça aqui que eu também guardei e não mostrei pra vocês. Aqui tá tudo ok, o chãozinho também tá. Gravei um pouco aqui a parte da cozinha pra vocês, que vocês viram, aspirador, passei um paninho. A parte daqui eu não gravei, mas eu vou mostrar pra vocês, né? Como tinha mesa, agora não tem a mesa que eles tiraram. Tá tudo ok. Olha que dia lindo que tá tendo. Tudo limpinho. Olá pessoal, espero que vocês gostaram de me acompanhar na Casa Vermelha, né? Que não é vermelha, é um tipo salmão. Enfim, só que a gente quer deixar bem limpinho a rotina, né? Pra eles virem, pra poder curtir de volta. Então a casa eu limpei. A única coisa que eles não usaram foi o quarto do filho, né, que eu não gravei pra vocês, mas eu limpei. A única coisa que eu no quarto do casal eu mostrei o banheiro, como vocês viram. A sala, só aquele pedacinho ali, a cozinha um pouquinho. E aqui embaixo também mostrei um pouquinho da área, só que a área eu não mostrei limpando, claro, mostrei já tá limpa. Aqui embaixo eu mostrei um pouco da área limpando. E também mostrei ali as roupinhas que eu recolhi, tudo. Então eu espero que vocês gostarem de me acompanhar. Não se esqueçam de se inscrever no canal, copiar o link. Dar o like, que é o like que eu tô precisando para o YouTube poder entregar para mais pessoas. Quem entrou nesse canal, seja bem-vindo, só não esquece de se inscrever no meu canal. Um grande beijo. Não esquece que terça é da minha casa e nas sextas é do meu trabalho. Beijo, até a próxima.